roncando em Hyde Park. Couto está roncando em Hyde Park. Peraí, deixa eu dar cordas no filme. Não, peraí, o megafone. Não, gente, é mancada. Não, claro que não. É mancada. Não, vai ser o megafone. Eu não tô de acordo com isso. Mentira, Couto, ela que piscou. Mas não faz muito perto que dói o ouvido. Ô, Couto, você tá com sono? Ô, Couto, Ele não acorda, velho. Ele não acorda. Couto. Bom dia! Caraca, nunca vi um cara tão difícil de acordar. Eu tava sonhando. Esse é o Couto. Gente, dá bom dia pro Couto. Couto, eu juro, eu chamei você sei lá quantas vezes no megafone, meu. Que isso?